pau, o Bolsonaro é a menor parte. Não, ele é um imbecil, totalmente. É, tá vendo porque que eu não assisto canal BR? Não, mas pô, aí você também tá... Ah, eu também tô o quê? Fala aí. Manda o papai. Ah, mas é isso aí, Luke. Qualquer hora pode dar follow que eu vou estar streamando um RPzinho. Ou um Destinyzinho. Ah, lança o VR, mané. Foi mal, né? Well read to ease the pressure. Bolão, hein? Que isso, o maluco falou. Tá porra, caralho. Respeita, pai. Puta, puta.